isso, velho. Sabe o que aconteceu com o Punho? Ele tá streamando no Facebook. Ele parou de streamar na Twitch. Acho que tem muito silencer aqui. Eu tô morto, velho. Tá? Vou ter que bater uma food de 2kk, velho. A mão tá travada! Eu não escutei, viado. Vou morrer agora, agora eu vou morrer. Freire, vem me ajudar! Bicho, não sai tudo só, camarada! Gastei uma food, viado. Que isso, irmão? Já vou te ajudar, já. Cara, que agonia, cara. Que agonia. Minha mão toda travada, cara. Eu não conseguia fazer nada. Não tinha muito o que fazer também ali.
Lá dentro. A gente tá com 10 aqui segurando. Sei não, tem uns 80. É, mala. Tá, vem esquerda. Sobe todo mundo. Mata o DJ, vai. Sobe todo mundo. Eu vou ganhar, tá? Vai botar o Luquinha, o Alicinho e o Snow no 3, tá? Prepara. Ó, prepara. Calma no 3. No 3. 1, 2, 3, volta. Tá, beleza. Desce todo mundo agora. Se liga. Olha o Monk, se liga no Monk, vai direito, Renatinho. Olha o Monk, cosplay de DJ aí, se liga. Igualzinho o Monk, é muito troll, né, tu viu?
sei se o cara me salvou. Mano, eu achava que eu não corria rápido no aberto, só que eu corro sim. Então, provavelmente eu não vou correr. Acho difícil correr correndo no aberto assim. Because my name is Nathan and the best player of the world. E deu time do ad, vou passar uma de aqui, rapaziada. É o Luiz. Pra mim, mano, eu não vejo, tá ligado? Ai. Toma. Ainda bem que sou surdo, não vejo as... Fala aí, Gabriel, fala comigo, irmão. Eita, chegou muita gente, fodeu, eu esperei muito. Caralho, que porra, mano. Porra, olha o tanto de druid, olha o tanto de druid. Matar em mim. Ai, cobre, não. Ai. Porra. Eu não consigo andar, velho. Que isso, mano? Ah, velho, que isso? Eu tava no buraco. Na moral, velho, isso tá errado. Isso tá errado.